Oi, gente, tudo jóia? Como é que vocês estão? Hoje eu trago para vocês um vídeo de produtos acabados. Olha quanta coisa que eu juntei aqui. Tem coisa de cabelo, tem coisa de pele, o galo tá cantando, vocês já sabem. Mas bora, para não alongar esse vídeo, né? Vou falar tudinho para vocês aqui se eu compraria de novo, se eu não compraria. Vamos começar então produtos de pele. O primeiro produto que tem aqui que acabou é esse hidratante aqui da Neutrogena. O que eu tenho é o Body Care Intensive, que é para pele extra seca. E, gente, voltaria a comprar esse produto aqui, né? Usei até a última gotinha. O custo-benefício dele é ótimo. Eu amo os produtos da Neutrogena. É de 400 ml, então rende bastante. E foi comprado assim numa promoçãozaça, acho que foi uns R$ 20 nas lojas americanas. É um ótimo hidratante, principalmente agora no inverno, que a nossa pele fica mais seca, mais sensibilizada, né? Eu gosto bastante. Outro produto de pele que eu tenho aqui, que eu vou comprar de novo, é esse hidratante para mãos da Avon. O que eu tenho aqui é geleia real, que é para pele extra seca também. O cheiro não é dos melhores não, tá? É um cheiro de mel, assim, meio estragado. Não sei, não gosto muito do cheiro não. Mas eu acho ele ótimo também, um custo-benefício ótimo. E que pra mim que tem a pele muito seca, assim, das mãos, e principalmente na cutícula, gente, eu sou ansiosa, fico mexendo, puxando, machuca tudo. Eu arrumo uma confusão danada com essas cutículas aqui. Então eu gosto sempre de ter esse creminho aqui, que ele é baratinho e atende super bem. Outro produto de pele aqui que eu vou comprar também, com certeza, é o hipogloss. Hipogloss tradicional, gente, sabe? Esse de bumbum de neném, creme pra assadura. E por que que eu gosto desse produto aqui? Porque ele tem palmitato de retinol na fórmula, que é um derivado de vitamina A, né? Que é muito bom, principalmente para mim que tem melasma. Eu gosto sempre de ter hipoglose, me serve para várias coisas. E o cheiro é horrível, né? Incomoda bastante. Por mim, eu dormiria toda noite com hipoglose no rosto, porque eu acho que quando passa, a pele fica incrível. Só que não dá, né? Eu sou casada e isso aqui é espanta-marido. Mas eu acho que ele tem vários benefícios, sabe? E eu gosto sempre de ter. Outro produto de pele que eu tenho aqui também é o Vitanol A, que na verdade não é um cosmético, tá, gente? É um medicamento, mas não precisa de receita para comprar. Como eu falei com vocês, né? Eu luto aí com os meus melasmas, com as minhas manchinhas. E esse aqui foi um companheiro meu aí durante muitos anos, né? A tretinoína. No caso, eu tô com 0,5 mg, mas eu não comecei assim. Comecei bem de baixo e fui utilizando. E a minha pele, ao longo dos anos, né, aguentavam ácidos um pouco mais fortes. Mas por que eu não vou comprar de novo? Porque eu comprei o retinol da La Roche e eu quero testar, porque esse aqui sensibiliza muito o rosto, fica descascando, ele descama todo. E você não pode pegar sol, né? Porque senão corre o risco de ter efeito rebote e as manchas ficarem mais acentuadas. É um bom produto, sim, mas eu não vou comprar de novo, não. Eu vou testar esse retinol da La Roche, que é um pouco menos sensibilizante, né? E até volto futuramente para falar com vocês as minhas impressões, né, para pele com melasma, o que eu achei melhor, né, de usar tretinoína ou retinol puro, né? Eu vou dar um tempo para minha pele respirar. Agora na categoria de maquiagem, gente, durou tanto isso aqui que até apagou aqui, mas o que eu tenho é esse pó da Studio Fix da MAC. Tem anos que eu tenho isso aqui dura uma vida, sei lá, tem uns 2, 3 anos que eu tenho, e até tem assim um restinho de nada aqui. Se eu raspar com um pincel, eu consigo usar. É um pó ultra fino, mas por que que eu não vou comprar de novo? Porque essa cor aqui é a NW25, que na época que eu comprei eu pegava muito sol, era muito bronzeada, então ela ficava boa, mas agora ela fica mega escura pra mim. Eu tenho outro que eu comprei, que é o NW20, que é um pouquinho mais claro e agora tá adequando melhor a minha pele. O NW25 eu não vou comprar de novo, não, que é muito escuro pra mim. Outro produto que eu tenho aqui que acabou é esse primer aqui da Mary Kay. Também tenho aí há anos. Ele tem fator de proteção solar 15. E, gente, eu amo esse produto aqui. Nossa, ele é muito bom, ele é muito bom. Minha pele, assim, ela puxa um pouco pra seca, é uma pele sensível. Não é qualquer coisa que dá pra colocar. E esse produto aqui super se adequa. Quando você passa antes da maquiagem, eu uso ele só pra quando eu vou sair mesmo. Pra uma festa, fazer uma maquiagem mais elaborada, assim, aí eu utilizo ele. Não uso ele direto, não. Mas a pele fica assim, na hora que você passa, fica uma seda, sabe? Nossa, eu acho que vale cada centavo. Não tenho noção do valor que tá isso
atualmente, porque o meu já comprei há muito tempo, mas com certeza eu vou comprar de novo. Nossa, esse Prime da Mary Kay é muito bom mesmo. Já que a gente tá falando de maquiagem, né, vou mostrar pra vocês o melhor rímel da face da Terra. Gente, nossa, eu acho que tá pra bater um rímel melhor do que esse aqui. Gente, nada, sério, eu nunca vi nenhum nacional nem chegar perto desse rímel aqui. Tô falando do rímel Hipnose Drama, da Lancôme. Gente, esse rímel aqui, vocês não têm noção o que, que ele é. É muito maravilhoso. Só que ele é caro, muito caro. E eu nem vou jogar fora a embalagem, que eu acho o aplicador ótimo. Aí eu utilizo o aplicador ainda, eu coloco em outro rímel e uso ele. Sério, ele é muito bom. Se vocês puderem experimentar, puderem comprar em um preço mais acessível, gente, sério, nossa, vale cada centavo. O efeito que esse rímel aqui dá é efeito de cílio postiço, assim, fica maravilhoso. Eu amo, amo esse rímel aqui, amo. Melhor rímel que tem. Pra todo mundo que eu indiquei, depois falou, nossa, bem que você falou, é maravilhoso mesmo, maravilhoso. Bom, eu tenho aqui também esse esmalte aqui da Risqué, ó, Sol Laranja Anima. Ai, não deu foco, né? Sol Laranja, deixa eu tentar mostrar aqui. Peraí, Sol Laranja Anima. Parece que tem um pouquinho aqui ainda, mas é porque eu tentei colocar um pouco de acetona aqui pra ver se me rendia, mas não tinha como não. Eu até já comprei outro. Eu gosto sempre de ter esse esmalte aqui dessa cor, porque... Gente, eu acho que fica lindo, sabe? Eu gosto muito desse tom. O que acontece? Todo esmalte vermelho, pra mim, ele tende a puxar pro vinho. Não sei se a minha unha é muito escura, não sei. Mas às vezes eu olho na embalagem, assim, tá um vermelho super vivo, lindo. Aí eu passo e fica aquele meio vinho, assim, aquele vermelho escuro. Eu não gosto, pra mim, sei lá, não acho que fica legal. Eu gosto desse vermelho bem aceso, bem puxado mais pro laranja. E esse aqui eu comprei no escuro e super me adaptei, assim, ó, eu amo a cor que fica. Então, eu sempre vou voltar a comprar ele, eu acho ótimo. Então, vamos para produtos de cabelo. Tenho aqui o Yamasterol amarelinho, né, que vocês sabem que eu amo. Eu, inclusive, fiz resenha dele aqui no canal, não tem um pouquinho de nada aqui, né, tá pronto pra jogar no lixo. E, nossa, falar em lixo, gente, como a gente produz plástico, né? Nossa, gente, é muito plástico, meu Deus. Mas isso é assunto pra outro vídeo. Mas esse produto aqui eu não gosto de deixar faltar, eu acho que ele é muito versátil, com 10 reais aí você compra do grande, dura muito. Esse baratinho aqui de farmácia, eu acho que é o melhor custo-benefício, né? Eu não deixo faltar aqui. Outro produto que eu amo e surgiu uma promoção, com certeza eu vou comprar novamente, é o shampoo Volumetri da L'Oréal. Se você tem um cabelo parecido com o meu, raiz fica muito oleosa, rápido, cabelo mingo à toa, cabelo fininho. Mesmo se tiver descolorido igual o meu, gente, esse shampoo aqui é perfeito, ele é perfeito, ele é transparente. Tem um cheiro de mato e ele tem aqui um restinho de nada. Ai, eu achei a embalagem linda, não gostei dessas embalagens novas da L'Oréal, gente. O que vocês acharam? Ai, parece coisa de farmácia antiga, vocês não acham? Não, ai, não gostei não. Mas essas embalagens aqui antigas, elas são lindas, dá até pena de jogar fora. E ainda dá um volume lindo no cabelo, gente. O cabelo fica cheio, fica preenchido, você sente que o cabelo, sabe, fica grosso, assim, não sei. Ele tem óleo de rícino na composição e tem ácido salicílico também. Nossa, eu acho ótimo. Pra quem tem cabelo fininho, ele fica perfeito o efeito. Eu vou ver se eu aproveito esse restinho de nada que tenho aqui pra fazer uma resenha no canal pra vocês. Vou esperar uma promoção aí. Quando surge a promoção dele, assim, é um preço muito bom. Tanto que eu comprei esse aqui, eu acho que foi R$ 40, pra vocês terem uma ideia. Rende bastante e, nossa, recomendo demais esse shampoo. Shampoo muito bom. Outro produto de cabelo aqui que acabou e, gente, eu amo, amo, é esse protetor térmico aqui da Lee Stafford, que infelizmente não vende mais no Brasil, a marca foi embora. Ele tem cabelo fininho e gosta de fazer uso de fonte de calor. Gente, investe nesse produto, ai, ele é muito bom. É polêmico, porque o cheiro não agrada a todo mundo, ele tem o cheiro daquele perfume Angel. Fica bastante forte no cabelo, assim, eu amo. E ele tem uma pegada de álcool que na hora que você passa, como ele é spray, você sente um pouco do álcool. Aí muita gente acha que resseca o cabelo, mas o efeito que ele dá no meu cabelo é. Até pouco tempo atrás eu fazia muita chapinha, então eu gostava do meu cabelo alinhado, mas sem perder o volume. E todo protetor térmico aí que eu utilizava, na hora que eu passava chapinha, o cabelo ficava minguado, assim, eu odiava. Mas esse não acontece isso, sabe, gente? Ele fica, nossa, uma luz estourando aqui, deixa eu ver se tá com. Ah, melhorou. Esse não, você consegue manter aí o efeito alinhado, mas sem perder o volume, eu amo. Tanto que o meu acabou, mas eu utilizei o restinho que tinha no casamento que eu fui no final de semana. Eu vou deixar a foto aqui pra vocês. Já tinha passado horas aí que eu tinha feito chapinha. Tava assim, meu cabelo alinhadinho ainda, sabe? Arrumado. Ah, é muito bom.
Muito bom, gente. Ai, tô com dó de jogar fora essa embalagem aqui, que eu acho ela linda também e eu amo esse produto. Se vocês tiverem a oportunidade de comprar, e vocês com cabelo fininho, gostam de fazer chapinha. É, agora eu quase não utilizo, né? Eu seco meu cabelo mais natural. E o meu cabelo natural ele fica assim, tá vendo? Dá umas ondulações assim. E eu gostava dele bem alinhado, bem chapado. E eu adorava utilizar esse produto aqui. Nossa, super recomendo. Bom, é isso, gente. Esses foram os produtos que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Se eu ajudei você de alguma forma ou se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Tchau!